Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês, galera? Galerinha, é o seguinte, pescaria na Iparana, os corais da Iparana. Tinha marcado aí uma pescaria para ser de água doce, pescaria de tilápia, mas não deu certo. Então, vim pescar hoje com o Emanuel. Rapaz, a maré deu aqui, viu? A água deu aqui, maré grande. Então, vim pescar hoje com o Emanuel. Pescaria aí de varejão. Maré também, a maré secando. Nós vamos fazer uma pescariazinha nos corais da Iparana. E é isso aí, galera. Desde já agradecer a companhia de vocês, o carinho que vocês estão tendo por esse canal, por a minha pessoa. Então, partiu e vambora pescar. Valeu, galera. Deus abençoe vocês. Cuida. Hoje é com esse cabo aqui, ó, Manuel. E aí, Manuel? Show. Vamos pescar, né, agora, né? Vamos lá, galera. Fazer tralha e logo mais na sequência mostrar o peixe pra vocês. Valeu. A galera subindo os corais. Aqui, essa é a primeira pescaria aqui do Emanuel aqui nos corais, galera. Graças a Deus deu toque. Tá vindo um bruto aqui, veio calçado, né? Eu não vim não, me esqueci de vir calçado, mas vou ficar um pouquinho cauteloso pra mim não se machucar. Então, como eu disse, vamos fazer tralha e aguarda nós aí. Beleza, pessoal? Show! Galerinha, então, com tralha feita. Tô usando aqui 5 metros de linha nesse varejão de bambu. Anzol Optimus número 8. O chumbo é umas porcazinhas, galera, de ferro. Pesozinho ideal de 20 gramas. Isca camarão. E vamos ver o que é que vai sair daí, galera. Beleza? Nos acompanha aí que começou a brincadeira, hein? E vou filmar, galera, com a câmerazinha sub, que é pra não ter nenhuma possibilidade de molhar o celular. Beleza? Valeu, galera. Cuida. Começou a brincadeira, galera. Começou a brincadeira. Cuida. Vamos ver o que é que sai logo de prima aí, galera. Vamos ver. Na guarda aí, fica na guarda aí. Beliscou já. Endireitar a isca aqui, quando ele puxar eu mostro pra vocês. Olha o tamanho do ladrão, olha. Aqui tá quase 1 quilo já, só de comer isca. Galera, nós estamos aqui no porto dos nossos amigos irmão Fábio. Olha lá se a gente estiver trabalhando ali no bote. Parceiro Fábio. Galera aí do Pesca com Jesus Oficial, galera. Cuida, dá uma força aí pros homens aí. Que os homens é 10, viu? Show. Aí, galera, que chegou aqui o Juan. Vai pegar o que, Juan? Pegar moreia, galera. Show, show, show. Falou, meu chapa. Top, viu, Oliveira? Beleza, meu amigo, velho. Tamo junto. É o Juan, galera. Viu o Juan? O bicho tá grande, mano. Próximo última vez que eu vi tava pequeno, mano. O menino cresce ligeiro. O meu também já tá bem grandão. Show, show, show. Até agora aqui, ó. Só peixe pequeno comendo. Mas tem que chegar junto, galera. Pode desistir não. Valeu. Se liga, galera, é o primeiro, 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 é o primeiro. Pega, pega, pega. O primeiro saiu, hein? Ainda aqui. Olha. Primeiro saiu, hein? Primeiro do frito, hein? Vai rolar um frito, hein, galera, hoje. O Juanzinho tá aí na frente, pra moreia. E o primeiro pirambuzinho saiu, galera. Bora pegar mais. Valeu, pessoal.
batata. Vamos pegar mais. Mais um, galera, mais um. Pega, pega, pega. Olha, meu irmão, tamanho. E pela barriga, hein, galera, pela barriga, hein. Solta ele aqui, vamos soltar. Valeu. Se liga, pessoal, se liga, pessoal, se liga, pessoal. Pega, pega, pega. O que é? Olha, piquara. Olha. Bora pegar mais, galera. Biquarinha é só o show. Vai pro frito. Ó o peixe, ó o peixe, ó o peixe. Pega, pega. Pesado, hein? É pesado, hein? É pesadinho, hein? Olha, olha, olha. Olha, correndo, olha. Boiou. Tamanho de pirambu. Sargo de beiço, galera. Olha o tamanho. Show, show. Se liga, pessoal. Se liga, pessoal. Mais um, hein? Mais um, hein? Mais um, hein? Pega, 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 pega. Outra biquara. Outra biquara aí, galera, ó. Pega mais, pega mais. Outro, galera, outro. Pega. Olha a vara, a ponta da vara. A ponta da vara, galera, a ponta da vara. A ponta da vara. Olha o tamanho do bruto. Olha o tamanho do bruto. Olha o tamanho da criança. Olha o tamanho. Esse é graúdo, hein? Esse é grandão, hein, galera? Show, show, show. Se liga, pessoal, se liga. Mais um, mais um, mais um. Opa, opa. Isso aqui boiou ligeiro. Pitanga. Olha o tamanho da carapitanga. Olha. Só o stop hoje, hein? Só o stop hoje, hein? Emanuel ficou lá pra baixo, mas ele tá pegando também, viu, Emanuel, viu? Ele ficou lá pra baixo. Mas tá show aqui, viu? Show, show. Mais um, quer ver? Ó, pega. Ó a puta vara, galera, ó a puta vara. E é pesado, tá brigando, tá brigando, tá brigando, tá brigando, ó. Ó. Ih, batata. Bora, menino. Aí, tamanho de batata. Chamei o Emanuel tá vindo pra benção. Cuida, menino, cuida, cuida. Show. Se liga, galera. O Emanuel tava aqui, quebrou a linha dele e aqui tá beliscando, ó. Pega, pega. Vem, meu filho. Vem, meu filho. Aqui não perde não, aqui, viu? Aqui não perde não, menino. Aqui não perde não. Aqui na varinha de bambu não perde um não, viu? Show, show. Ó, pega. Tô dizendo que aqui não perde não, tô dizendo. Lá vem, cuida. Olha. Show, show, show. De novo, pega, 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 pega. Olha. Olha. Ó, a onda. Olha, cambuba. Pega mais. Se liga, pessoal, se liga, pessoal, se liga, pessoal. Pega, pega. Ai, tá dando cabeçada. Ande, mas suba. Olha, mais uma cambuba de bom tamanho, hein? Olha a cambuba. Show, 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 show de cambuba. Se liga, pessoal, mais um, pega. Pega, a vara envergada. Pega, pega. Oh, meu Deus, um pirambuzão grande. Olha ali a criança. Show. Olha o tamanho, hoje eu tô inspirado, meu irmão, hoje eu tô inspirado. Show, show, show. Essa amiga aí, Emanuel, chegou e ferrando, ó. Chegou ferrando, ó.
Ó, chegou ferrando, hein? Show, Emanuel, top! Chegou ferrando, hein? É isso aí, galera. Pescaria na Iparana. Show! Olha o peixe, galera. Olha o peixe. Olha o peixe. Olha o peixe. Ih! Outro pirambu top, menino. Eu tô dizendo que eu tô inspirado hoje. Eu tô inspirado hoje, Manuel. Eu tô inspirado, meu chapa. Show, galera. Show! E aí, galera, vamos terminar mais um vídeo aqui. Terminar não, né? Que vai rolar um frito, né, ô Manuel? Vai rolar um frito top. Um frito top. É, galera, espero que os áudios vocês ouçam, porque eu fiz com a câmera subaquática. Tá na case, galera. Eu não sei se vocês vão ouvir, tá entendendo? Mas se liga, pessoal. Esse é o resultado do peixe. Olha só. Olha o tamanho da cambuba, velho. Olha, mais de palmo. Mais de palmo. Olha os pirambu, tamanho. Olha os batatas, olha o tamanho dos batatas. Ó. Só peixe top, carapitanga, biquara. E é isso aí, galera. Vamos fazer o frito agora. Vamos tratar o peixe, fazer o frito. Nos acompanha aí, ainda que não terminou. Vamos fazer o frito, viu, galera? Beleza? E já eu vou falar do material que a gente tá fazendo sorteio pra vocês. Assim que o frito for sair, eu tenho algumas coisas pra dizer de alguns patrocinadores. Já vai ser o frito pra vocês. Valeu, galera. Cuida! Se liga, galera. É selva, menino. Tá até com a colher logo, ó. Perde tempo não, perde tempo não. Tem que trabalhar com o que tem. Não, cuida, galera. Já sai o frito. Se liga, galera, o peixe aí já tá salgado do jeito. O fogo aqui já pegou, galera, ó. O cabo trouxe até arroz, ó. Coca-Cola. O fogo aqui já pegou, já tá do jeito o fogo, hein. Já nós vamos botar a frigideira pra chiar com óleo. E já o peixe tá saindo, hein, galera. Cuida. Vamos lá. É nossa rifa solidária, galera. Quero deixar agradecimento aqui pro nosso amigo Helder, da loja lá do centro. Que nos proporcionou com a vara. Top a vara que ele deu pra nossa rifa. Pedir também aqui um agradecimento aqui pro nosso amigo Robson, Encontro das Águas. Fica lá na Aerolândia. E nosso amigo Nazareno Ribeiro, do Comercial Pescador, situado aqui na Barra Ceará. Beleza, galera? Nossa rifa tá bombando, ó. Esse aqui botou quantos pontos, caba? 10 pontos já. Só 10 pontos, viu? Ele disse que vai botar mais, viu? Aí é barriga cheia, 10 pontinhos, viu? E se botar 10 pontos, ele ganha mais um, galera. Vou botar o link da descrição. E vambora lá, galera. Já saiu o frito aí. Valeu, já falei demais, agora bora pro frito. Valeu! Aí, galera, Eduardo aí. O Emanuel. Vai colocar o peixe aí. Pra fritar. O óleo já tá chiando, viu? Olha aí, galera, maravilhas. Ai. Show. Mais um, bota mais um. Ai, bota no meio. Top, galera, top. Vendo aí? Dá pra botar até um outro, ó. Pra chamar um pouquinho aqui o batata. Pronto, já sai aí, viu, galera? Já sai o frito aí, viu? Será que vai prestar, hein? Cuida! Se liga, galera, ó. Onde é que tá saindo o frito, ó? No tamo a 20 metros do mar, galera. Show! Top, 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 top. Se liga, galera. Vamos tá botando arrozinho aí que a esposa dele fez, ó. Vai prestar não, viu, galera? E o peixe já tá aqui, ó.
Ai, Jesus, se vocês pudessem sentir cheiro, meu irmão. Tá cheiroso. E é na beira da praia, galera. Cuida. Deixa seu like aí, se inscreve. Fortalece o canal aí, galera. Show, show, show. Já nós estamos degustando aí. Acaba ali soltando galão, ó. Top, galera, top. Cuida. Estamos tirando logo o primeiro, galera. Tirando logo o primeiro. Estamos tirando logo o primeiro. Olha. O primeiro saiu, hein? Olha. Só o luxo. Só o luxo. Ah, o segundo. Tu é doido, meu irmão. Ah, o segundo. É tudo improviso aqui, viu? Ah, o segundo. Cuida. Ah, o terceiro. Esse aqui tá. Aí o batata, como é que é? Vai. Eita, Vai, Jesus. segundo. Aí. Esse aí já tem dono, já tomei, foi posse já. Tu é doido, menino, olha. Maravilha, menino. Oh, glória a Deus. Galera, eu não vou mostrar a gente comendo, não. Vou encerrar o vídeo por aqui. Meu irmão, obrigado por nossa primeira pescada de hoje. Eu e o Manuel tinha marcado outras vezes, né, mano? Mas não deu certo. Não é? Então, nosso primeiro pescar ainda sai um frito maravilhoso desse. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Se Deus permitir, fiquem todos com Deus. E vambora pescar, galera. Valeu! Show! Glória a Deus aí, sabe onde já tá a boca? Olha o batatazinho, a moleza, olha. Show, show! Olha, olha, cabe nem na vasilha. Será que é pequeno, hein? Ainda tem mais, né, cara? Show, show, show! Cuida, menino, cuida, cuida!